pessoal, vocês estão vendo aqui, né? Olha só, vamos girar mais uma vez, vamos fazer mais um 360 graus? Olha só, pessoal, olha o banco de areia que se forma aqui, né? Olha lá, vou girar, olha lá a cidade de São José, olha o prédio, olha só, mesma praia, né? Olá, meu povo, tudo bem com vocês? Para quem ainda não me conhece, principalmente aí aos nossos novos seguidores, eu sou o Sérgio Araújo e apresento o canal do MS para o Nordeste aqui no YouTube. Pessoal, hoje é dia 17 de setembro de 2024, nós estamos aqui na praia de São José da Coroa Grande, onde tem uma maré 0.0 e eu vou mostrar essa maré 0.0, nessa maré baixíssima aí, num outro local aqui da praia que faz muito tempo que eu não mostro para vocês em uma maré baixa dessa, beleza? Então tá, aquela é a vinheta, Sérgio, e bora pro vídeo. Sérgio Araújo traz mais um vídeo, praias do Nordeste ele vai mostrar. São José da Coroa Grande em destaque, do MS pro Nordeste vamos viajar. Cores vivas e areia branquinha, ondas do mar que não tem fim. Um paraíso escondido lá no Nordeste, esse lugar é mesmo assim. Adoro. Ah, que beleza, valeu meu povo. Eita, que lugar pra se amar. Praia de São José da Coroa Grande, vamos todos lá visitar. Sol brilhando alto no céu azul. Brisa. Pessoal, então vou mostrar para vocês, vamos iniciar o nosso conteúdo a partir aqui do bairro Casamar, pessoal. Então hoje tem interessante a maré. Eu ia mostrar para vocês hoje Ponta de Mangue, né? Mas como o tempo amanheceu bem nublado, já choveu agora na parte da manhã, então resolvemos mostrar essa parte da praia para vocês, né? Uma maré baixíssima aí, que é a maré 0.0. Olha só, pessoal, olha lá. Aqui em direção aqui é a maior estrutura. Deixa eu dar um zoom aqui para mostrar para vocês. Olha só como é que está. Seco, pessoal. Seco, seco, seco. Então, eu vou girar a nossa câmera para mostrar para vocês ali, né, em direção aqui ao bairro Casamar, em direção à Praia do Gravatá. E mostrar para vocês um grande banco de areia que também se forma ali na praia, aqui na praia de São José da Coroa Grande, no bairro Casamar, pessoal. Então, os que nos acompanham há mais tempo, né, já conhece tudo aí, né? Mas os nossos novos seguidores ainda não conhecem esse outro banco de areia aí, né? Então nós vamos mostrar para vocês, beleza? Olha só, pessoal, como que o mar está literalmente, tá bem baixinho, né? A praia, olha só que extensão gigante de areia e olha só a cor dessa água, pessoal. Lindíssimo, né? Olha que paisagem maravilhosa. E graças a Deus o sol está aparecendo aí para abrilhantar aí o nosso conteúdo aí, para mostrar a real cor da água, beleza? Então vamos seguindo aí, pessoal. Hoje a gente consegue passar aqui por baixo, né? Minha guerreira tá ali, Davizinho tá indo junto, minha guerreira Cristiana, né? Então hoje a gente vai conseguir passar por baixo aqui. E outra coisa, pessoal, e aí o próximo conteúdo, mais tarde, com certeza vai ter uma maré alta aqui e eu vou voltar aqui desse mesmo local aqui para mostrar para vocês o contraste, beleza? Aí conteúdo esse que nós vamos postar na data de amanhã, dia 18, beleza, pessoal? Então vamos seguindo aí, bora lá! Então eu vou descer aqui pelas escadarias, né? E vamos que vamos, bora lá! Olha, então vamos descer aqui e mostrar para vocês. E ó, presta atenção, pessoal, fiquem ligadinhos aí, né, no conteúdo de amanhã. Nós vamos voltar aqui e mostrar aqui desse mesmo local, vocês vão ver, né? Olha só a extensão de areia que tem, né? Olha só a extensão de areia que tem. E nós vamos mostrar, deixa eu até vir até aqui, girar e mostrar para vocês. Pessoal, olhem bem esses paredões, olhem bem esses paredões, ó, olha a altura deles, tá, pessoal? Olha a altura deles, muito alto, mas muito alto mesmo. E aí na maré alta nós vamos vir aqui e mostrar para vocês. Vamos seguindo aí, pessoal.
Até eu, faz muito tempo que eu não, na maré baixa eu não passo por aqui, pessoal. Muito tempo que eu não passo por aqui. E hoje vamos lá mostrar para vocês. Vamos seguindo aí. Olha só. Importante, importantíssimo vocês verem como que está nesta maré baixa, né? E depois como que vai estar no outro conteúdo na maré alta. Ah, olha, vai ser bom para vocês compararem. Olha aí, olha esses paredões aqui. Depois vocês vão ver, pessoal, como que a pancada é grande, que atravessa até lá do outro lado lá. É, vocês vão ver aí o contraste. Pessoal mais antigo aí já sabe como que é por aqui, né? Aí bora lá. Como eu falei para vocês, faz tempo aí que nós não viemos para cá mostrar esse lado da praia com essa maré baixíssima, né? Maré 0.0. Então, mostrando para vocês. Olha só a extensão de areia que tem nesse exato momento. Então vamos seguindo aí, pessoal. Bora lá. Aí vocês vão ver também, pessoal, aqui na praia do bairro Casamar, o grande banco de areia que se forma também. Então é bem legal, pessoal. Então a praia de São José da Coroa Grande. Olá, dona Cristiana. Oi, tudo bem? Oi, Davizinho. E aí, se apresenta aí. Joga ele no mar, meu filho. Se apresenta aí. Joga no mar que ele tá vivo. Aí, ó, salvou a vida dele, né? E aí, apresenta aí. Quem é você? Fala quem é você. Fala, não, deixa o microfone aí. Fala. Eu sou o Davi Araújo. E apresenta? O canal do M.E. Olha pra cá, pra câmera. O canal do M.E. para o Nordeste. Olha essa menina. Onde nós vamos? Pra minha casa. Nós estamos indo na praia. Ver a maré baixa. Tá bom, beleza, vamos lá. Eita, Davizinho. E pessoal, quero mandar um grande abraço aí para o nosso amigo Bruno, que é lá de Manaus, né? Ele que faz logo, né? É logo. Ele faz logo aí. E ele fez um logo bacana, pessoal. Eu vou mostrar para vocês nesse conteúdo aí. Aliás, nesse exato momento, vou mostrar o nosso logo, né? Que o nosso amigo Bruno fez para nós aí. Pessoal, vou deixar o telefone dele aí. Pessoal interessado em fazer esse tipo de trabalho, pode estar entrando em contato com ele. Precinho dele é legal. E aí, pessoal, pode estar entrando em contato, que aí ele manda aí via internet para vocês aí o trabalho, beleza? Manda em PDF aí, e aí o pessoal vai ter um logo bacana aí. Tá tranquilo? Eita, pessoal, olha só. Olha como que está aqui. Olha como que é aqui. Eu friso bastante aqui, pessoal, para o pessoal ter uma ideia aí de como que está agora nesse momento. Aqui, pessoal, aqui foi construído aqui essa casa aqui, né? E a gente não, quando a maré está alta, a gente não tem acesso para atravessar para o outro lado ali, né? Antes, antes, pessoal, mesmo na maré alta, se a gente conseguia passar pelo cantinho, né? A gente passava por ali, o muro não era assim, e passava por ali e atravessava para o outro lado. Inclusive, nesse local aqui, pessoal, é um local que quando eu cheguei aqui, eu morei. Tinha uma outra casa aí, que eu sempre falo para vocês, não fui feliz aí. Que eu sempre falo para vocês, pessoal, que quer vir para cá. Venham aí na época de inverno, né? Pessoal que quer morar, quer comprar alguma propriedade, alguma residência, alguma casa, né? Algum lote para construir. Venham no inverno aí para vocês verem como que é. E, pessoal, então aqui eu aluguei aí por telefone, né?
só através de fotos, mais ou menos, né, meio maquiadas, e tive a maior decepção da nossa vida, né? A casa até bonita por dentro, mas por fora, mas por dentro nada funcionava. Então passamos um perrengue danado aí, quase que voltamos para o Mato Grosso do Sul por conta dessa decepção que nós tivemos aí com essa casa. Beleza? Paguei um aluguel caríssimo e nada funcionava, tudo velho, os móveis todos velhos, nada funcionava. Ó, pessoal, não vou nem contar os detalhes agora não, mas é por isso que a gente sempre fala aí, quando o pessoal quer vir para cá, veja isso antes, vem para cá, aluga aí uma pousada ou uma casa, uma casa que o pessoal liga aí por temporada, né? Para procurar a sua casa aí para você negociar, tá? Para não ter esse tipo de decepção. Tivemos seguidores que vêm embora para cá também, que teve o mesmo problema que a gente. Né, Elaine? A Elaine que veio de São Paulo também fez isso aí e se decepcionou também. Beleza, pessoal? Então, é uma dica que a gente dá para vocês aí. Então, olha só, pessoal, olha só como que é, né? E aí o novo proprietário comprou isso aí, comprou lá onde a casa que nós moramos, comprou do lado aqui, fez essa fortaleza aí, e a gente não consegue passar, tá? Antes a gente passava de boa para poder atravessar. Então por aqui a gente só passa quando a maré está baixa. Caso contrário, tem que dar uma volta grande aí para poder acessar esse outro lado aqui, beleza? Então tá aí, pessoal, a gente já vai aproveita e já vai passando dicas. E olha aí, pessoal, com o avanço do mar, olha só o que acontece. Olha aí, essa casa aqui está praticamente condenada, né? Olha aí, o mar já invadiu, já quebrou tudo ali, a barreira ali do muro, né? Olha só, e já praticamente destruiu essa casa aqui, beleza? Então vou mostrando para vocês. Essa casa aqui é a primeira vez que eu mostro para vocês, né? Primeira vez que eu mostro. Mas vamos lá, pessoal, bora lá. Olha só. Então nós estamos aqui na praia do bairro Casamar. E olha só o grande banco de areia que se forma. Isso aqui, pessoal, isso aqui são sargaços, tá? São vegetações aí que todo local aí onde tem arrecifes, né? Então, forma esses sargaços aí, tá? Mas tem dia que o mar leva embora e não tem nada, tá? Tá um brinco. Mas tem vez que a gente vem aqui que tem bastante sargaço, inclusive na beirada da praia. Olha aí, pessoal, que é o que eu tava falando para vocês. Olha aí o imenso banco de areia que se forma aqui na praia do Casamar, né? Então toda vez que a gente vem aqui na praia do Casamar, a gente lembra logo aí do nosso amigo, nosso seguidor Tião lá de Olinda, né? Ele que é apaixonado aqui por essa praia de São José, né? Mais especificamente aqui no bairro Casamar, né? Ele tem uma casinha aí, então ele tá sempre vindo para cá. E ele gosta demais desse local. Então um abraço para você, Tião, um abraço para sua esposa, um abraço para toda a sua família. Olha só, pessoal, vamos girando e mostrando para vocês não perder nenhum detalhe. Olha isso aqui, que maravilha. Vamos girar, fazer um 360 graus aqui, né? Olha só, olha a cor dessa água, pessoal, como é que está maravilhoso. Lindo, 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 né? Então vamos lá, vamos seguindo, vamos mostrar para vocês. Eita, São José maravilhoso. A gente sempre bate na mesma tecla aqui, pessoal. Pessoal que está nos assistindo, que pretende vir para o Nordeste, não deixem de colocar São José da Coroa Grande aí no seu roteiro de viagem. São José é top demais, pessoal. Aqui tem as piscinas naturais mais belas aqui do Nordeste, pessoal. E quando a gente fala em piscinas naturais, a gente já fala aí do nosso amigo Breno da Catamarã Zomar, que faz esses passeios maravilhosos. E vocês falando aí que veio através do canal do MS para o Nordeste, vocês têm aí um desconto bacana aí, beleza? Então vamos seguindo aí, meu povo, bora lá. Sérgio Araújo traz mais um vídeo. Praias do Nordeste ele vai mostrar. São José da Coroa Grande em destaque. Do MS pro Nordeste vamos viajar.
cores vivas e areia branquinha, ondas do mar que não tem fim. Um paraíso escondido lá no Nordeste, esse lugar é mesmo assim. Adoro. Ah, que beleza, valeu meu povo. Eita, que lugar pra se amar. Praia de São José da Coroa Grande, vamos todos lá visitar. Sol brilhando alto no céu azul, brisa suave pelo ar. Sérgio mostrando cada pedaço desse canto bom demais de amar. Vamos deixar nossos pés na areia, sentir a água e relaxar. Lembrar sempre dessa viagem no coração, esse lugar vai ficar. Ah, que beleza, valeu meu povo. Eita, que lugar pra se amar. Praia de São José da Coroa Grande, vamos todos lá visitar. Sol brilhando alto no céu azul, brisa suave pelo ar, o ar. Sérgio mostrando cada pedaço desse canto bom demais de amar. Vamos deixar nossos pés na areia, sentir a água e relaxar. Lembrar sempre dessa viagem no coração, esse lugar vai ficar. Pessoal, então falando de catamarãs ao mar, nosso amigo Breno está aí com uma oferecendo aí para os passeios privativos aí umas regaliazinhas, pessoal. Então vou falar para vocês aqui. Então a catamarã, o privativo, pessoal, aquele pessoal que quer o passeio exclusivo só para ele, para o seu familiar, para os seus familiares, né? Tiver bastante gente aí, ou, né, que queira fazer um passeio privativo só deles para não ter outras pessoas que eles que não conhecem, né? Então, pessoal, o que o pessoal tem aí de regalia? Então vai ter um fogão, vai ter uma churrasqueira, mesa aquática, som Bluetooth, boias e espaguete à disposição, máscara de mergulho e serviço de bar opcional, beleza? Então, quer dizer, o pessoal leva só as coisas aí para fazer, leva sua carninha, leva sua bebida, leva tudo aí. Então tem todas essas regalias aí para o passeio privativo, beleza? Então, pessoal, vou deixar o telefone aí, pessoal já pode entrar em contato, né? E lembrando que não é só o privativo, tá, pessoal? Então esse aí é pro pessoal que quer um passeio privativo, tem todas essas regalias aí, tá? Mas o pessoal que for fazer o passeio normal é tranquilo também, beleza? Aí ele aluga ali a máscara, aluga ali as boias, o pessoal que quer ver os peixinhos aí com a máscara de mergulhar, né? Mas ele aluga aí com um precinho bem, bem tranquilo, beleza? Então tá a informação aí, então, pessoal. Do privativo aí tem um fogão à disposição, né? De repente quer fazer um camarãozinho lá, né? Uma churrasqueira, também quer fazer uma carninha, tem uma churrasqueirinha. É só combinar com ele aí. E tá, tem aquela boia, aquela serviço de bar, né? Esse é opcional. Se quiser que o Breno faça esse serviço aí, então tá opcional. Ou o pessoal que já sempre no meio da turma aí tem um churrasqueiro, tem um pessoal que domina legal a cozinha, né? E pode estar fazendo isso aí. Beleza, pessoal? Então tá aí a Catamarãs ao Mar aí com essas novas opções aí. Então, pessoal, e falando em Catamarãs ao Mar, lá vem ele lá visitando as piscinas naturais. Olha lá, ó, aquela catamarã lá, viu? E nessa época agora, o pessoal, tá simplesmente fantástico. Vale a pena fazer este passeio aí, tá? Precinho camarada aí. Não esqueça, pessoal, fale que veio através do canal do MS para o Nordeste, que vocês vão ter um bom desconto aí, beleza?
Então vamos que vamos, meu povo. E tá simplesmente maravilhoso esse marzão, né? Oh, que delícia! Olha só como é que tá isso aqui. Então, pessoal, olha aí. Então, muitos vêm aqui para São José da Coroa Grande e acabam não conhecendo aqui o Casamar, a Praia do Casamar, né? Olha aí, pessoal. Olha aí nessa maré baixa como que fica lindo, fica maravilhoso. E, pessoal, lembrando que agora aqui na Praia do Casamar tem o Bar do Rio, pessoal. Agora tem uma estrutura aí, ó. Ali na frente, deixa eu mostrar para vocês. Olha lá. Olha, tem uma estrutura de praia aqui do Bar do Rio. Muito, muito bom, por sinal, pessoal. Comida deliciosa, precinho bom, tá? Então pode vir sem medo. Então agora não tem desculpa. Agora pode vir pra cá e falar, poxa, mas na Praia do Casamar não tem estrutura nenhuma, não tem. É aí que a gente quer tomar uma cervejinha, quer tomar uma aguinha de coco, quer comer uma peixada, quer tomar um caldinho. Agora tem, pessoal, Bar do Rio. Pode vir pra cá, tá? Pode vir pra cá que vocês não vão se arrepender, não. Então vamos seguindo aí. Bora lá. Pessoal, nós, esse final de semana, por esses dias aí, esse último final de semana que passou aí, tivemos vários conteúdos aí lá com a família Xavier, do canal Xavier Aventura, canal Samuel Xavier, canal Jonathan João. Então fizemos vários conteúdos juntos aí que ficaram bem bacanas, pessoal. Dá uma olhadinha aí que tenho certeza que vocês vão gostar. É, passamos um dia bacana também lá na praia de Porto de Nassau, né? Aquela praia praticamente deserta, né? Praticamente deserta. E passamos um dia bacana lá, fizemos uma moqueca de camarão, fizemos um espetinho assado, Xavier subiu no pé de coco, tirou coco pra gente tomar aquela aguinha, né? A moqueca de camarão foi feita com a água de coco. Olha, pessoal, foi uma aventura bacana, foi um acampamentozinho bacana que nós fizemos lá. Acompanha lá que tá bem bacana, pessoal. Tá bem bacana mesmo, né? Pessoal que gosta de feiras, de pescarias, de aventuras aí, Xavier Aventuras e Samuel Xavier, pessoal. Acompanha aí que são pessoas maravilhosas aí, que vale a pena aí. Canal Xavier Aventura, um canal grande aí no YouTube. Pessoas maravilhosas que dá muita força pra gente aí. Pessoal de uma humildade aí, sem tamanho, pessoal. Sem tamanho mesmo. Muitos youtubers aí tem um ego aí, né? O canal é um pouquinho maior que o outro aí, procura não ajudar, mas com nós é diferente, pessoal. A gente se junta, a gente soma aí para todos crescerem aí na plataforma, né? É assim que tem que ser. Aquele que pensa aí que o YouTube aí é uma concorrência, né? Esse que não ajuda o outro, aquele canal menor a crescer, Esse não merece crescer na plataforma, né? Porque se você se inscrevesse num canal e não pudesse se inscrever no outro, né? Aí a gente daria um desconto, mas não. Você pode se inscrever no meu canal, pode se inscrever no canal de Jonathan João, pode se inscrever no canal de Xavier e de Samuel, que tá tudo certo, né? É isso aí, pessoal. Pessoal, vocês estão vendo aqui, né? Olha só, vamos girar mais uma vez, vamos fazer mais um 360 graus? Olha só, pessoal, olha o banco de areia que se forma aqui, né? Olha lá, vou girar, olha lá a cidade de São José, olha o prédio, olha só. Mesma praia, né? Só que aqui é no bairro Casamar e Belo Mar, né? Olha só, que top, né, pessoal? Olha só isso aqui, olha só esse banco de areia que se forma aqui também, né? Adentrando um pouquinho mais na praia, né? Olha só que maravilha. Eita, olha Davizinho se esbaldando. Davizinho adora, pessoal. Eu quase que eu não trouxe ele, começou a chorar. Ah, vou, eu quero ir. Então nós estamos fazendo nosso conteúdo rapidão para dar tempo também dele ir para a escola, né? Então não pode parar de estudar. Deixa eu dar um close aqui, pessoal, que de repente vai ser aí a nossa capa de vídeo. Olha aí, pessoal, é aqui na praia do Casamar. Olha aí, ó, que maravilha, ó. Olha que lindo, que coisa mais linda. Olha que marzão maravilhoso. Tá simplesmente fantástico esse ano, nosso mar aqui em São José da Coroa Grande. Olha só, lindo demais, né? Muito lindo, olha isso. Olha a cor dessa água.
É a água do Caribe brasileiro. Eita, olha isso. Então, pessoal, continuando o nosso conteúdo, demos uma paradinha aqui para poder tirar umas fotos, para subir nosso drone, para a gente produzir umas imagens aéreas aí. Agora nós vamos ver aí como que ficou, né? E nessas imagens aéreas a gente coloca a nossa música aqui de São José da Coroa Grande. Beleza? Acompanha aí, pessoal. Pessoal, e só um pouco que nós ficamos aqui, né? Olha só como que a maré já está subindo. Olha aqui, deixa eu mostrar aqui para vocês. Ó. Pessoal, quando vocês começarem a ver essas espuminhas, essas águas avançando aí nas veias aí das areias, né? Olha aí, a maré já vai estar subindo, tá? Quando vocês estão nos arrecifes, aí você já vê as espuminhas ali, né? Então, pessoal, quando acontece isso, já é hora de sair, tá bom? A gente fala aí para vocês tomarem cuidado, né? A maré, ela seca rápido, mas também ela sobe rápido, pessoal. Então, depois do seu pico, mais baixo aí, acredito que você vai ter mais uma hora, mais ou menos, aí, para poder, uma hora e pouquinho, para poder aproveitar a maré baixa, tá? E depois já vai saindo, pessoal, para evitar problemas, né? Dependendo do local que você está, se os arrecifes for muito longe da praia. Se for pertinho, não, né? Tranquilo. Mas se for uma distância razoável aí, então o pessoal já tem que começar aí saindo para não ser pegos de surpresas aí pela subida da maré, beleza, pessoal? De preferência, quando vocês forem acessar um local desse, ir com uma pessoa que já conhece aí como que é a subida e a baixa da maré, beleza, pessoal? É uma informação que a gente dá, essa é uma informação importante. Já houve muitos casos aí que as pessoas se empolgaram, ficaram no local, viu que tinha bastante gente, mas não se tocou que as pessoas que estavam lá estavam embarcadas, né? Foram para lá de lancha ou de catamarã, né? Então ficar mais tranquilo. E aí, a hora que o pessoal se deu por conta para voltar, a maré já tinha subido bastante e complicou, né? Então é um alerta aí que a gente dá, um alerta muito importante aí, que vocês têm que assimilar isso aí, tá bom, pessoal? Então a gente gosta de dar muito essas dicas aí. Eu quando eu estou gravando aí em uma maré baixa, que eu vejo que a maré já está subindo bastante, né? Que a gente está saindo, aí a gente se depara com pessoas vindo, né? Entrando, né? Na maré ali e sem o conhecimento, mas aí a pessoa não sabe que a maré já está subindo, né? E que pouco tempo depois ela vai subir muito alto e aí complica, né? Aí eu aviso para as pessoas: ó, vocês estão daqui? Não. Aí eu falo assim: ó, a maré está subindo, tá ficando perigoso. Eu sempre falo para as pessoas, né? E a maioria delas estavam entrando aí sem o conhecimento, pessoal. Aí falou: nossa, eu não sabia, eu achei que dava pra gente aproveitar bastante. Falei: então, agora ela começa a subir, então começa a complicar, começa a ficar perigoso, beleza? Olha aí, pessoal, mesmo a maré já subindo e ainda tem uma grande faixa de areia, né? Como foi uma maré baixa, né? Então olha como que secou bastante, ainda tem bastante. Tem bastante areia, né? Extensão de areia para o pessoal aproveitar. Então olha só, pessoal, como que é lindo aqui também, aqui na praia de São José da Coroa Grande, porém aqui no bairro Casamar. Beleza, pessoal? Então vale a pena vir conhecer aqui também, pessoal. Tenho certeza que vocês vão aproveitar bastante. É muito gostoso aqui. Vamos dar mais um 360 graus para a gente mostrar para vocês. Beleza, pessoal? Então hoje eu quis vir aqui mostrar para vocês ali meus companheiros. Pessoal, vocês vão ver o logo, esse logo aí que nosso amigo Bruno fez. Tem eu e Davizinho, né?
tem o nosso carro, o mapa do Brasil. Ficou bem bacana uma caricatura nossa aí, né? Escrito Sérgio e Davi. Ficou legal o logo lá. Vamos ver se ele faz aí uma vietinha para nós também, para ficar mais legal aí, né? Olha aí, pessoal, deixa eu dar um zoom aqui para vocês. Lá na frente a Praia do Gravatá. Faz um tempo que eu não venho gravar aí. Essa semana nós vamos ter mais maré alta e mais maré baixa. E eu vou ver num próximo conteúdo aí pra gente voltar lá. Deixa eu dar um zoom aqui, ver se eu consigo pegar pra vocês. Olha lá, pessoal, aquela estrutura que estava sendo destruída. E depois o mar estava aterrando, né? Então não sei como é que está lá. Então vou ver um dia aí de uma maré alta para me voltar lá e mostrar para vocês. Beleza, pessoal? Então lá na frente, deixa eu girar aqui. Opa, tô gaguejando aqui. Esse é o jeito da madeira, viu, pessoal? De vez em quando sai uns gaguejos aí, tá? Pessoal, então lá na frente, lá naquela curva lá, já é aonde o Rio Una, lá na frente, pessoal, lá onde o Rio Una desemboca ali, bem bacana, próximo à Ponte do Amor. Temos conteúdos recentes aí, né? Temos um conteúdo de um passeio que nós fizemos com o Marcelino no Rio Una, bem bacana também, um passeio muito bom de se fazer também. Pessoal, dá uma olhadinha aí que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Vou deixar o telefone de Marcelino também aí. Pessoal que quer fazer esse passeio aí no Rio Una ali, é muito top, Pedra Grande. Pessoal, lindo, lindo, lindo. É um passeio que vale a pena, um passeio baratinho. Também digam aí que veio através do canal DMS para o Nordeste, que vocês vão ter um bom desconto aí também. Beleza? Olha aí, pessoal. Pessoal, então nós vamos encerrar o conteúdo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado pela força que vocês estão dando para nós aqui no nosso canal. Nosso canal está crescendo relativamente rápido, né? E aí eu peço, pessoal, nós temos muitas visualizações, muitos seguidores que veio através aí dos nossos vídeos curtos, né? Eu peço aí a essas pessoas que assistem os nossos vídeos curtos que também assistam aí os nossos vídeos longos, né? Nossos vídeos longos que é onde a gente mostra tudo com mais detalhes, né? Bem bacana. O que vocês viram eu no vídeo curto aí, no vídeo longo, vocês vão ver de 20 a 30 minutos, né? Só de vídeo aí, então. O vídeo curto a gente costuma não passar de 20 segundos, 40 segundos. A gente não passa de 59 segundos, né? Então, a esse pessoal aí que gosta muito aí dos vídeos curtos, que assiste nossos vídeos longos também, dá uma força aí pra gente enganjar também as visualizações aí dos nossos vídeos longos, tá bom? Já tá melhorando bastante, pessoal, já melhorou bastante, já estamos aí, cada conteúdo aí quase aí na casa das mil visualizações, às vezes passa, né, às vezes vai lá para 5 mil, às vezes já foi para, temos um aí que foi para mais de 75 mil, e assim vai. Então, pessoal, nos ajude aí visualizando, pessoal que gosta do nosso canal, quer ajudar nosso canal. O que vocês fazem? Não é dinheiro, pessoal, não é dinheiro. É simplesmente vocês compartilharem os nossos conteúdos com os amigos, nas redes sociais de vocês e dando aquele joinha, pessoal, que é o famoso like, né? Esse sim ajuda nós e também aí interagindo lá nos comentários também dá bastante engajamento aí. O YouTube vai entender que o pessoal está gostando aí dos nossos conteúdos e assim começa a entregar nossos conteúdos mais vezes aí na plataforma aí, né? E assim mais pessoas visualizam e assim o nosso canal vai crescendo, beleza? Então é isso, pessoal, é que esse lugar maravilhoso, magnífico, que nós vamos encerrando mais um conteúdo aqui para vocês. Que Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo. Valeu, meu povo! Eita!